Bom, se você não entendeu nada do começo desse vídeo, tá na hora de estudar um pouquinho, viu? E o que eu falei no começo é o que eu falo para vocês em toda abertura de vídeo. Oi, tudo bem? Mais um vídeo de máscara de proteção inclusiva. É, porque eles também precisam das máscaras de proteção. E como o próprio sinal já diz que é todo mundo ali no sinal de igualdade, nós não podemos esquecer deles também, não é verdade? Para começar esse vídeo, eu contei com a ajuda da professora Kátia Lourenço, que é uma grande amiga minha. Kátia, um beijo, minha linda! Que ela já há algum tempo vem pedindo para mim também o vídeo dessa máscara. Vocês têm pedido muito para mim também o vídeo dessa máscara. E eu não podia, lógico, te trazer, né, a proposta dessa máscara para vocês, para a gente conseguir atingir o maior público possível das pessoas que precisam ver os lábios, né? Que muitas pessoas deficientes auditivas, eles precisam a visualização dos lábios para conseguir fazer a leitura labial. As fonoaudiólogas têm entrado em contato comigo também pedindo essa proposta de máscara, e lógico que eu trouxe ela para vocês, tá? Bonitinha, caprichada, ficou linda. Eu só errei no tamanho, como sempre, né? Para mim ela teria que ser um tamanho M. Eu me confundi, eu achei que da outra vez eu fiz G, na verdade era M. Sei lá que lasqueira que eu fiz na minha cabeça, acabei fazendo o tamanho do Paulo de novo. Acho que é porque da outra vez eu fiz a máscara para ele, não me toquei, usei o mesmo molde, tá? Então tá aqui, eu vou colocar ela no rosto para vocês verem como é que fica. Mas antes de mais nada, se você chegou agora nesse canal, prazer, o meu nome é Débora Vasconcelos, você está no canal do Família Di. Aqui sou eu, Paulo, as crianças, é todo mundo gravando muito tutorial para você reproduzir aí na tua casa. Então chegou agora? Já baixa aqui, aperta o botãozinho de inscrever-se para fazer parte dessa grande família e não esquece de deixar aquela curtida, tá? Cada vez que você curte os nossos vídeos, o YouTube entende que você gostou e sugere nossos vídeos para novas pessoas, a gente consegue chegar à casa de novas famílias e ajudar muito mais gente, tá bom? Então sabe de alguém que esse vídeo vai ser interessante, que vai ajudar? Compartilha com ela esse vídeo, tá bom? Combinado? Bom, o legal dessa máscara é que além de servir para leitura labial, você consegue voltar a usar batom, né? Eu demorei um pouco para trazer a proposta dessa máscara pelo seguinte. Vocês estão vendo o problema aí, ó, de cara. Que consegue visualizar a boca? Consegue, mas ela embaça, tá? E não tive nenhum, ó, se eu puxo o ar, ela desembaça. Se eu solto o ar, ela embaça. Tá, então assim, dá pra ver os lábios sim, ela tem essa problemática dela, que eu ainda não consegui resolver, mas eles conseguem sim visualizar o lábio pra poder fazer a leitura, então eu acho que é uma proposta válida, tá? A única coisa que eu faria ela um pouquinho menor pra mim, ela tá no tamanho G, eu faria o tamanho M pro meu rosto, só isso. Bom, a respeito da respirabilidade, digamos assim, não sei nem se essa palavra existe, mas vamos utilizá-la, tá? Se eu sentir dificuldade de respirar, bom, eu admito porque ela não é, assim, uma das máscaras mais fáceis de respirar, porque a área dela em que, de certa forma, né, passaria o ar, ficou restrita para essa parte de cima, a parte inferior, né? Então ela não é tão fácil assim de respirar, mas cumpre a função, tá? Você consegue sim. Ela dá um pouquinho mais de desgaste, mas ela, você consegue respirar com ela. Eu fiz ela no modelo 3D, que vocês já conhecem, é sucesso do canal. Dá pra fazer em outros modelos também. Se vocês quiserem, me deixa aqui nos comentários que eu faço ela no modelo Andorinha, nos outros modelos. Esse daqui era o mais fácil, por isso que eu trouxe pra vocês essa proposta. Utilizei o sistema que vocês sabem que eu adoro, que é o elástico preso aqui na beirada. Mas ela tem tecido suficiente que se você quiser fazer uma canaleta, é só você dobrar ela aqui, ó. E fazer a canaleta aqui na lateral pra você passar o elástico ajustável. Isso é muito importante. Por quê? Porque geralmente quem tem o problema de surdez e tudo mais, às vezes usa o aparelho auditivo que é preso atrás da orelha e a pessoa fica impossibilitada de utilizar o elástico da máscara atrás da orelha, tá? Aí no caso do ajustável, a pessoa consegue
ajustar para ficar menos incômodo. Ou então, se você preferir também, você pode colocar elásticos únicos. Então, você coloca um elástico aqui, passando pela volta da cabeça e pegando do outro lado, e um elástico na parte de baixo, a mesma coisa, passando pela volta da cabeça e pegando pelo outro lado. Assim, você não tem o suporte na parte de trás da orelha e não vai incomodar para quem utiliza os equipamentos de audição, tá bom? Essa máscara eu fiz ela 100% em tricoline em duas camadas, você consegue fazer ela também em três camadas. E nesse caso da 3D, eu fiz a costura superior e a costura inferior, que eu achei que ela deu mais modelagem à máscara, digamos assim, tá? Se eu fizer naquele sistema da máscara tripla que eu mostrei pra vocês, a 3D sem costura, eu achei que, como tem o plástico ali no meio que faz ela desfazer aquela dobra, ela não modelou muito bem. Então, nesse caso aqui, como ela tem um outro plástico mais rígido aqui, eu vi sim a necessidade de fazer essa costura superior, tá bom? Nessa abertura eu tô falando um pouquinho mais, que tem uma série de detalhes que eu preciso passar pra vocês, inclusive quanto aos moldes. Eu vou baixar a iluminação aqui pra vocês conseguirem enxergar melhor, tá? Ele tá indo pra vocês em 4 tamanhos, PM, G e GG. E eu vou colocar, além dos moldes normais, né, que a gente já coloca pra vocês, tá? Que é sem a marcação vermelha, tá? Essa marcação aqui eu fiz a caneta agora, tá? Eu vou colocar a fotografia desses 4 aqui também pra vocês, tá? Onde eu marquei nela todas as medidas que vocês precisam, tá bom? Então essa fotografia de cada um deles, com o tamanho, tudo certinho, vai estar lá aqui no primeiro link na barra de descrição, na caixa de descrição pra vocês. Então, no primeiro link vocês conseguem baixar todos os mods, inclusive com as fotografias aqui das medidas do campo interno, tá? O restante eu passei tudo pra vocês no passo a passo. O nosso molde, ele fica em PDF, tá? Então é só imprimir e confeccionar. Ai, Débora, mas não sei as medidas. Tem todas as medidas anotadas no molde, tudo certinho. Então qualquer dúvida é só deixar pra gente nos comentários, tá bom? Bom, mas chega, já falei demais. Vamos pra máquina ver como é que eu fiz essa máscara? Bora lá. Então vamos lá, vamos começar dando uma olhada nos nossos moldes. Eles vão no tamanho P, M, G e GG. O molde principal não tem essa parte vermelha, tá? Que tá marcada no molde que eu fiz pra vocês. Linha tracejada é linha de dobra, linha contínua é linha de corte. Todas as medidas, como vocês podem ver, estão anotadas, tá? Conforme eu mostro aqui nas imagens pra vocês. E todas essas fotos vão estar junto com os moldes. Eu sempre deixo meio centímetro para dobrar na parte lateral, que é onde eu prendo o elástico. Aí a gente tem que usar o molde inteiro. Quando o Paulo manda para vocês, ele manda pela metade. É só você colocar ali na dobra, tá? Da folha de sulfite, cortar todo o contorno, como eu tô mostrando para vocês. E aí a gente precisa fazer a marcação desse quadrado central. Eu pego a ponta seca de um compasso e faço uns furinhos ali nas 4 pontas, tá vendo? Pode usar uma agulha, pode usar o abridor de casa, é só fazer um buraquinho, viu? Vai ficar marcado assim. Aí, quando a gente abre a folha de sulfite, olha lá, a gente tem os 4 pontos já marcados. Eu vou passar agora aqui a caneta para vocês enxergarem melhor, tá? Linha tracejada, lembrando, é linha de dobra, linha contínua é linha de corte, tá? Toda vez que vocês pegarem um molde, é isso. Linha tracejada é dobra, linha contínua é corte. A gente precisa fazer essa marcação nos cantos, porque eles também serão cortados. Aí agora que eu tô com meus dois tecidos de tricoline, tá? Vou posicionar o meu molde ali e prender com um alfinete. E com a ajuda de uma caneta, eu começo a fazer todo o contorno do nosso molde. Agora, aqueles buraquinhos servem pra gente poder fazer as marquinhas, olha só. Reforça bem os buraquinhos ali, e quando a gente tira o nosso molde, além de estar com o contorno demarcado, a gente ainda tem as marcações do quadrado central. Aí é só a gente usar a régua e traçar ele. Eu vou traçar com um lápis, que eu não quero que manche o meu tecido, tá? Que essa parte aqui vai ser dobrada, eu não quero que depois ele fique manchado. Depois de fazer toda a marcação, é só a gente passar uma costura em todo o contorno, exatamente em cima da linha, tá? Não precisa deixar margem de costura, exatamente em cima da linha. Lembrando que toda vez que eu chego nos cantinhos, eu abaixo a agulha da máquina para poder girar o meu tecido. Assim eu sei que minhas pontinhas vão ficar bem retinhas.
Capricha nessas pontinhas aí, porque elas fazem toda a diferença na finalização dessa máscara, tá bom? Agora é só a gente vir cortando todo o contorno da nossa máscara. Eu corto também todas as quininhas, tá? Deixando bem rente a linha de costura, mas cuidado para não cortar a sua linha de costura. Porque como são pontinhas pequenininhas, se a gente deixar um excesso de tecido ali, ele vai atrapalhar na hora de virar. A gente vai tirar também esse retângulo central, tá? Só o do meio, a linha de fora não. A gente só corta o retângulo menor. Bem na linha mesmo. Após cortar o retângulo, a gente começa a dar esses piquezinhos nas quinas, que foi onde eu falei para vocês marcarem. Agora a gente vai dobrar elas, tá? Pro lado de fora, depois virar o tecido e dobrar o outro tecido pro outro lado. Ó, desse jeito que eu tô mostrando para vocês, tá? E a gente vai levar para passar a ferro. Olha, aqui ela já tá passadinha, vincada, tá vendo? Olha que bonitinha que ficou a nossa dobrinha. Certinha, tá vendo? Cortei um pedaço de plástico cristal de mais ou menos 1 centímetro maior do que o tamanho do nosso vão interno ali. E agora a gente vai usar essa abertura central para desvirar a nossa máscara, tá? Vou desvirando com a ajuda de uma tesoura, eu vou virando os cantinhos para deixar tudo bem certinho. Mas a hora que eu tava desvirando, olha só, repuxou a costura, tá vendo? Por quê? Porque eu esqueci de dar uns piquezinhos na parte arredondada da máscara. Então eu tive que desvirá-la, dar os piquezinhos em todas as partes arredondadas para depois ela poder desvirar e não ficar repuxando, tá bom? E depois de desvirar toda a máscara, eu volto com ela pro ferro de passar para poder deixar ela retinha de novo. Aqui então ela já está passadinha, olha como ela ficou bonitinha. É só a gente encaixar o plástico ali no nosso vão central, tá? Centraliza bem ele e depois é só prender com alfinete em todo o contorno para quando a gente for costurar ele não sair do lugar. Porque como é plástico, ele vai sambar, então é melhor você prender. Eu tô usando o plástico de menor gramatura, tá? Ele é bem maleável. Agora a gente vai passar uma costura em todo o contorno, tanto na parte de fora da máscara, quanto na parte central, fixando esse plástico no lugar. Essa costura eu faço ela bem na beiradinha mesmo, menos de 0,5 centímetro de costura. É só para dar um acabamento na parte de fora da máscara, e na parte central para fixar o nosso plástico no lugar. Costurada a parte de fora, agora eu vou para a parte central da máscara. Tenta deixar bem alinhado o tecido de baixo com o tecido de cima, tá? Feito isso, agora a gente vai dobrar ele usando essas quininhas como referência. Eu abaixo ela mais ou menos 0,5 centímetro para a parte de baixo, tá? Vocês vão ver naquela imagem que eu vou mandar para vocês com as medidas, que tem o tracejado lá para vocês verem. Eu deixo esse 0,5 centímetro para o lado de baixo, que é onde eu prendo o meu elástico depois, para ele poder ficar escondidinho. Faço a mesma dobra na parte de cima e na parte de baixo da minha máscara, tá? Prendo ali com um alfinete e vou passar uma costura na parte de cima e na parte de baixo, tá? Aqui eu já tô com ele costurado, olha só, já tá a parte central dela formadinha. Olha como ficou bonitinho, esse tecido tá lindo, hein? O que eu vou fazer agora? A dobra da máscara 3D. Como é que a gente faz? Vamos lá, de novo. A pontinha que a gente tem aqui em cima, leva lá para cima, fazendo uma paralela com a nossa linha lateral da máscara. Então, nós temos uma linha reta nessa lateral e outra linha reta nessa lateral. A parte central vai ficar torta, meio curvadinha. Liga não, é assim mesmo. Para poder pegar o formato da 3D, ela fica tortinha. Não se incomode com isso. Vou fazer a mesma dobra do outro lado. Vamos lá, de novo. Pego a quininha, levo ela lá para cima, fazendo uma linha paralela com a lateral da nossa máscara. Gente, desculpa os cachorros latindo aqui, é do vizinho, não consigo fazer nada com esse cachorro infernal. Tá? Posiciono ali em cima, olha só como ficou retinho. E prendo com o alfinete. Vou fazer a mesma coisa na parte de baixo da máscara, tá? Essa mesma dobra. Olha lá. Então, aqui eu já tô com as duas de baixo também dobradas, tá? Tô fixando ali a última dobrinha dela. E o que que a gente vai fazer? Agora, a gente vai pegar dois pedaços de elástico, aqui eu tô usando dois pedaços de 18 centímetros. Posiciono ali naquela dobra que eu falei pra vocês que eu deixo pra embutir o meu elástico, tá? Na parte de cima e na parte de baixo.
E agora a gente vai passar uma costura em cima de cada elástico e outra costura aqui prendendo tudo. Eu começo fechando a parte do meio, tá? Da máscara, prendendo as duas abinhas ali, dos dois lados da máscara. E na sequência eu vou fixar o nosso elástico. Dou um retrocesso ali na parte de cima, encaixo o meu elástico na parte de baixo. E vou costurar só lá na parte de baixo de novo, fixando o elástico, para não ficar muita costura. Repito a mesma coisa do outro lado da máscara. Prendo o elástico ali, posiciono ele direitinho e passo um retrocesso no elástico de cima. Depois eu corro o meu tecido e passo um retrocesso no elástico de baixo, prendendo ele também. E olha aí o resultado da nossa máscara que vocês tanto me pediram. Olha como ela ficou bonita e bem estruturada. Então tá aqui, gente, a máscara tá prontinha, tá? Como eu falei pra vocês, ela tem uns processos um pouquinho mais detalhados, mas nada que você não consiga reproduzir na tua casa, tá? Tranquilamente você vai conseguir reproduzir. As imagens também que eu vou colocar pra vocês junto com os moldes tá bem explicativa, dá pra entender direitinho. Mas qualquer dúvida, me deixa aqui nos comentários que eu dou uma olhadinha. Qualquer coisa, eu gravo um videozinho rápido respondendo as perguntas, tá? E como eu falei, dá pra fazer ela em outros modelos que não seja 3D também. Se vocês quiserem, me deixa nos comentários que eu mostro, que eu trago aqui pra vocês outros modelos utilizando. O plástico que eu usei foi o plástico cristal. Então, olha, se inscreve aqui no canal. Não esquece de deixar aquele joinha que você esqueceu de dar lá no começo, tá bom? Eu sei, você não deu a curtida. Então deixa ela agora aqui pra nos ajudar, tá? Nosso Instagram, esse daqui que eu tô deixando aqui do lado, nos segue por lá também, tá? A gente adora bater aquele papo e mostrar o make-off pelos stories. Vocês acompanham tudo que acontece aqui pela casa. Vou deixando o meu beijo enorme pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!